E aí, pessoal? Bom dia, boa tarde, boa noite aí a todos. Os amigos aí do canal QRAs é Colmeia. Hoje, dia 2 de janeiro de 2019. Como eu tinha falado aí no último vídeo, eu ia fazer um vídeo mostrando aqui um pouquinho do caminhão VM por dentro. É muito simples, pessoal, tudo muito simples. Eu acho que não tem nada para mostrar. Alguns acredito que conhece, outros não. Então o vídeo vai ser mais útil para quem não conhece. Beleza? Vou começar aqui por cima. Aqui por cima é o que nós chamamos de console ou porta-objetos. Ele tem dois compartimentos. Um aqui no meio, o outro do lado do carona, né? Desse lado aqui, deixa eu focar bem a câmera aqui, temos aqui o aparelho do tacógrafo, né? Aonde faz a leitura do disco. Aqui tá melhor. Esse caminhão aqui é um VM modelo 330. Como eu falei no outro vídeo. E se eu não me engano, olhando o documento dele, parece que ele é 2015, esse modelo aqui. Mas deixa eu só confirmar aqui para não falar besteira. É isso mesmo, ó. Deixa a câmera focar. Ano modelo 2015. Na empresa tem um outro modelo 2018. E a única coisa que eu que tem diferente no 2018 que eu percebi para esse caminhão aqui é isso aqui, tá vendo? Ó, ele tem esse acabamento aqui, tem essa abertura e aqui é fechado. O 2018 é esse disco, tá na parte de cima aqui, e todas essas três partes aqui tá fechado com essa tampa, então ele não tem esse detalhe e nem essa abertura, é fechado com todas essas tampas, né? Esse lado aqui, ó, a gente tem um quebra-sol lateral, né, para dar uma, caso o sol esteja muito forte, para não ficar pegando o rosto, tem essa opção, que o Volks também tem, né? Eu acho que a maioria dos caminhões novos tem automóvel. O detalhe da cama, como eu tinha dito, olha aqui pra vocês verem, olha a largurinha da cama. Só pra vocês terem uma noção, vou tentar medir aqui, ó. Um, dois, ou seja, não dá 3 palmos de largura. Dá 3 palmos, 4 ou 5 dedos, mais ou menos. Só que essa parte aqui ainda é a parte larga. Tanto que, vocês vão observar aqui, ó. Ó, o banco do carona tá bem próximo ao painel. Aí eu vou fazer isso. Colei o banco. Mesmo assim, ainda continua próximo ao painel. Então o que que a gente costuma fazer? Pegar a cama, levantar e travar aqui em cima, caso alguém, né, vai estar de carona. Eu tô hoje aqui na filial da empresa fazendo um carregamento. Tô aqui, ó, encostado na doca,
né? Já esse lado aqui da cama, olha pra vocês verem, ó. Ele já tem essa curva. Por quê? Porque no lado do carona, tem opção, às vezes, de andar ou não carona. Mas o motorista, né, evidentemente, ele vai estar toda hora em movimento. Então, o banco vai arredar um pouco mais para trás para dar um conforto. Então, desse lado aqui, ó. Um, dois. Menos de 2 palmos. Certo? Só para vocês terem uma noção aí, ó. É onde eu falei que para um caminhão gabinado, eu acho ele apertado, por ser gabinado. É, diferente do Scania, ele tem esse capô de motor aqui, porém ele dá essa rebaixada no piso, né, dos caminhões do Scania, mas eu acho que os novos agora já não tem mais. Esse modelo aqui é um modelo automático, né? Ali ele tá na posição, eu deixei até o câmbio engatado aqui na ré, tá no neutro. Aqui é o R de ré, né? Lógico. Esse Azinho aqui, essa letra A significa automático, e o M manual. E tem essa opção aqui, ó, EP. O que que significa esse EP? Para quem não sabe, o E tá no modo econômico e o P modo potência. Eu não sei te afirmar se o modelo 270 tem essa opção, porque o 330 ele saiu no bitruque e saiu cavalo mecânico, né? Ou seja, no cavalo mecânico, na carreta 3 eixos, ele vai estar puxando aí 26, 27 toneladas. Então ele vai precisar de uma força a mais para poder estar desenvolvendo, né? Então a pessoa bota ele no modo potência, ele vai trabalhar mais em alta rotação. E no modo econômico, ele vai trabalhar mais no modo... vai ter a mudança, a troca de marcha, numa rotação mais baixa. Mesmo o caminhão estando no modo automático, ele tem essa opção aqui lateral. Ó. Tem o menos e o mais. Essa função aqui é para quem está no modo manual, para cima, no caso, vamos dizer, engrena, para baixo, reduz, certo? Deixa eu tentar mostrar aqui de lado. Esse botão aqui é apenas uma trava de segurança para você, no caso, em movimento, não engatar a marcha ré, né? Não engatar a marcha ré, por exemplo. Aqui está no neutro. Eu uso ela também para ser a ré do neutro. Mesmo o caminhão estando já em movimento, você pode trocar opção manual e automática. No caso aqui, a trava não funciona, certo? Agora, já para poder tirar do neutro ou para ré, existe essa trava. Essa parte de cima aqui, esse botãozinho aqui em cima aqui, eu não sei o nome exato que se fala. Eu falo descanso da alavanca, né? Que ele tá no neutro, você já tá parado no neutro, você vem, aperta aqui em cima e a alavanca fica assim, ó. Até mesmo para não atrapalhar a saída do banco para a cama. Esse caminhão aqui, especificamente, ele é um caminhão completo, tem o ar-condicionado, né? Vocês vão ver aqui. Tem esse 3, 1, 2 e 3 aqui do lado esquerdo, esse 1, 2, 3 e 4 do lado direito. Eu tinha uma dúvida com relação por que esses dois modos, porém depois eu fui ver que do lado esquerdo é para o vento circular dentro da gabine, né? Só circular. Esse daqui, ó, é para o vento vir de fora, que em alguns modelos essa função ela é feita com um botão, né? Esse vídeo acho que vai ficar um pouquinho mais demorado hoje.
Aqui também temos um porta-objeto, colocar moeda, caneta, essas coisas. Aqui em cima tem outro também. Aqui desse lado, deixa eu passar agora por aqui. Ah, o banco do motorista tem esse descanso de braço também, já que a pessoa não vai ficar trabalhando na alavanca. Tem esse de encosto. Por baixo aqui tem a regulagem, você pode deixar ele em qualquer posição, assim, a mais baixo e aí por diante. O banco do carona, eu não sei porquê, eles não colocaram regulagem de encosto, então ela só fica nessa posição. Aí o carona tem duas opções: ou fica sentado numa posição, ou pula para a cama e vai deitar. Desse lado aqui, a gente tem aqui algumas lugar, né, para adaptar algum botão e tal, que no caso não vem original, ou se tem algum modelo que vem algum botão a mais também eu não conheço, desconheço. E esse botão aqui, ó, é o desembaçador do retrovisor, né? Acelerador, freio, embreagem não tem. Aqui, esse botão aqui é o botão para liberar. Ele é a ar e libera o volante. Será que esse volante ficou na posição muito ruim? Eu vou tentar virar ele aqui para poder mostrar melhor. Eu manobrei para ele aqui na posição. Isso. Isso. Vamos lá, então aqui no volante a gente tem uns comandos, alguns comandos, tá saltando aqui, né, porque esse botão aqui, ó, ele é o botão que você aciona o piloto automático. Vou virar a chave aqui, você vai observar, ó, quando eu acionei esse botão, vai aparecer esta letrinha C, CC aqui no canto. Ó, eu vou desligar, ela vai sumir, liguei, apareceu, desliguei, sumiu, liguei, apareceu. Desse lado aqui, tem um botão menos e mais, que é para você configurar a velocidade que você quer. Por exemplo, eu quero andar 80 por hora, eu vou acelerar no pé até 80 e vou apertar esse botãozinho de mais aqui. Quando eu apertar esse botãozinho de mais, o que que vai aparecer? Vamos ver se vai aparecer. Eu não sei, eu nunca fiz isso desligado. Vamos ver lá. Não, não vai porque tá parado, mas depois eu vou explicar no outro botão o que que acontece. Aí você percebe que configurou, ah, mas ele deu 82 por hora, 81. Aí você vai aqui, ó, abaixando a velocidade no menos ou aumentando para o mais, caso você queira aumentar a velocidade. O que eu disse foi o seguinte: quando você aperta esse mais, vai aparecer isso aqui, ó, ó. Lá na letrinha C, ah, também não deu, mas em movimento, no outro vídeo eu vou mostrar. Ele parece um quadradinho lateral aqui, né? Ele parece um quadradinho em volta da letra C. Aí mostra que o módulo leu a velocidade. Aí vamos dizer que você está na subida, né? Aí caiu a menos de 20 por hora. Porque no caso desse caminhão aqui, por ele ser automático, o piloto dele começa a ler acima de 20 por hora. Ao contrário do manual, que pelo menos o Volks, ele começa a ler a partir de 40 km por hora, entendeu? Então, ou seja, acima de aí você está na subida, o caminhão, né, caiu aí a 20 km por hora, ou você pisou no freio e desativou o piloto automático. É só você vir aqui, ó. Você pode estar ali a 30, 40 km por hora. Você vem, aperta essa
essa setinha aqui meia curvada, apertou ela, ela vai voltar na velocidade programada, 80 por hora. Como eu disse, ele é automático. Então, mesmo no piloto, ele vai lendo e vai fazendo a troca de marcha sozinho até chegar a 80 por hora. No caso do Volks, você tem que passar todas as marchas, né? Engrenou a última e aciona o piloto. Ele vai manter a velocidade. Esse aqui é os dois comandos que temos no volante. Aqui embaixo é os botão do computador de bordo, ó. Aqui eu gosto de andar aqui, ó, lendo a média 2.6. Vocês vão estranhar, que igual eu falei aquele dia, a 2.6 de média não dá o médio. Por que não deu? Porque eu andei um trajeto de 600 quilômetros. 600 e alguma coisa. Nesses 600 quilômetros, foi só morro. Acredito eu que eu andei no máximo 200 de reta. 400 de morro e morro pesado, para quem conhece a 381 aqui, sentido Belo Horizonte. Você muda o painel aqui, ó, né? Vai dar a litragem que ainda falta para poder gastar. Aqui mais ou menos aqui o percentual de quantos quilômetros você vai rodar segundo a média do painel, que isso aí é percentual de média. Se ele continuar dando essa média, você vai andar essa quilometragem. Se aumentar a média, ele vai aumentar a quilometragem. Evidentemente, é assim que o computador lê. E aqui no caso foi a litragem que foi gasta até o momento, né? Aliás, a quilometragem que foi rodada até o momento. Aqui, para você ver, ó, é uma velocidade média que o caminhão andou. 38 km por hora, é a média que ele andou, né? Entre uma média e outra. Para vocês verem, então, quer dizer, eu andei 700 e poucos quilômetros, que é o que estava ali marcando, vou voltar aqui. 758 quilômetros que eu andei, e a média, velocidade média é 38 km por hora. Aí vocês calculam que é morro pra caramba. Essa aqui, no caso, é a hora. A partir do momento que eu zerei aqui, toda vez que eu abasteço, que eu começo a viagem, eu zero. Essa aqui são as horas do motor ligado. Ficou ligado 11 horas e 19 minutos. É. Aí, ó. Essa aqui é a hora total desde quando o caminhão foi comprado zero. Então, essa hora aqui, você não consegue zerar ela. Foram 10.000 horas e 127... 10.127 horas rodada até agora. Aqui, no caso, é a mudança, né? Onde você vê a mudança de marcha. Eu parado não dá para mudar, mas esse carro, ele é, ó, mudou, ó, neutro, automático, manual e ré. Esse carro, ele também não posso afirmar se é todos automático ou depende da cavalaria. Esse carro, por ele ser 330, ele é cavalos, ele é 12 velocidades. Então ele vai ali até o N12, né? Olha lá o Ezinho que eu falei lá, ó. Ed, ele é econômico, P de potência, que é aqui, ó. Essa troca aqui que eu falei, ó. Ó, é de econômico, P de potência, mas eu gosto de deixar no E. Tá, aqui no caso temos o freio estacionário. Aqui, deixa eu ver aqui, é o alerta. Esse botão eu não sei que foi um botão colocado, então só quem vai saber é o motorista que colocou. Aqui é o freio motor, dois estágios. Você coloca ele ligado aqui no primeiro estágio. Quando você aperta o segundo, ele reduz o caminhão para dar uma pressão maior e segurar o caminhão. É, nesse esse modelo aqui, ele já vem de fábrica. O scanner não vem, né, a não ser pedido. E pelo menos o Volks, ele é colocado e também coloca o suspensor do bitruck, do primeiro eixo direcional, e aqui do truck, né? Aqui embaixo é o som original. Esse aparelho aqui, pessoal, você está vendo aqui, ó, Termokin, ele não vem no caminhão, mas foi o lugar que eles acharam aqui para instalar, que é o
painel de comando do aparelho Thermokin. Então eu faço tudo aqui por dentro. Eu programo a temperatura, eu ligo, desligo, né? Se precisar, aqui ó, degelo manual. E aqui esse modo tartaruga, que é interessante, é para você colocar o aparelho funcionar na lenta, né? Ele não vai dar aquela acelerada que costuma dar em alta rotação, ele vai ficar na lenta. Aqui embaixo, né, evidentemente, aqui é o isqueiro e o carregador. Aqui é dois porta-copo. E lá no fundo já tem espaço para mais alguma coisa. Tá certo? Então é isso aí. Eu acho que eu já mostrei tudo que tinha. Ah, não, tem aqui também, ó. Esse caminhão também. Deixa eu levantar o volante aqui. Ó. Ele também é equipado com o regulagem de retrovisor. Aqui regula o retrovisor do lado motorista, aqui é neutro e aqui lado carona. Eu vou tentar ver se eu consigo aqui, ó, focar a câmera. Deixa eu ver aqui, baixar o vidro. Tá sem sufilme, mas atrapalha um pouquinho. Ó, tenta regular, ó. Vê se você vai ver, ó. Vendo? Levanta, baixa, fecha e abre. Isso é muito bom, principalmente para fazer do lado carona, né? Adianta muito, muito, muito. Então é isso aí, pessoal. É o básico aqui do Volvo VM. Que eu tô dando umas viagens por enquanto. É essa luzinha aqui, ó, que vocês estão vendo aqui no painel. Ela é o sensor do cinto de segurança. Entendeu? Então assim, eu ando, ele fica aceso. Eu vou plugar aqui o cinto, ó. A luz apaga. Tirei o cinto, ela acende. Coloquei e apaga. Então, só vai andar sem cinto quem quiser e quem tiver paciência de escutar isso apitando o tempo todo na cabeça da gente. Incomoda, viu? Deus me livre. Beleza? Então é isso aí. É um videozinho aí só pra mostrar o básico, né? Lógico que vai ter alguém que... Ah, mas eu conheço. Beleza, se conhece, tem alguém que não conhece. E como eu mesmo já fiz, quando eu fui pegar um caminhão que eu não conhecia por dentro e não queria, tive, não fiquei muito animado em ler o manual, que manual às vezes é muita coisinha para você ler, não chega. Eu fui pro YouTube procurar conhecer principalmente o painel do 280, que foi quando eu fiquei sabendo que eu ia pegar o 280 e eu não sabia como é que funcionava. Então eu falei, não, eu vou aprender no básico, né? Porque também sabendo demais lá fazer cagada é pior, né? É pior procurar aprender, nem que seja no básico, perguntar alguém que conhece, como eu também perguntei, pergunto várias vezes, não tem vergonha de perguntar, né? Tá aí então, é o painel do Volvo VM, que eu tô dando algumas viagens. Ali nós temos um retrovisor lateral ali para poder olhar embaixo meio fio. E esses dois retrovisores aqui, que tá vindo no modelo novo, que é o de cima e o de baixo, dá uma ótima visão também, né? Que às vezes o de baixo fecha muito, mas o de cima você vê lá atrás. Ajuda bastante. Beleza? Então é isso aí. Espero que o vídeo possa ter ajudado aqueles que não conhecem. Quem conhece aí assistiu de novo, acredito eu. Para você que não é inscrito, se inscreva no canal para ajudar. Algumas pessoas, né, já umas duas ou três pessoas me falaram: ah, mas não tá chegando para mim o vídeo. Aí você tem que ativar o sininho para ser notificado. Sempre que tiver um vídeo novo, você vai receber, mas tem que ativar o sininho, né? E é igual eu falei também, deixa seus comentários aí, que os seus comentários também pode ser para mim uma sugestão, igual o nosso amigo aí, José Fidelis, fez uma pergunta e também foi um motivo de mais um vídeo, né?
porque o canal cresce com a ajuda de vocês, se inscrevendo e perguntando, dando mais ideias para poder fazer mais vídeo. Beleza? Passando aí agora, ó, micro-ônibus aí que busca o pessoal. Beleza, pessoal? É isso aí. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Um feliz ano novo, né? Um feliz ano novo pra vocês aí, que nesse ano aí a gente possa fazer e ser coisas e pessoas boas. Que assim o ano novo será também de coisas boas, né? Que a gente só, o ano só é aquilo que nós somos. Valeu, um forte abraço aí. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.